rapaz, na fazenda aqui, rapaz. Chegando lá na fundição, hein? Viu os cavalos bonitos da fazenda lá? Só cavalo. É, ali a fazenda, eu esqueci o nome. Eu esqueci o nome, hein? Caraca, top. Já estamos chegando lá na fundição. Se já tinha passado por aqui? Não, já estamos aqui, é Barra do Piraí. Aqui Barra do Piraí? Pertence a Barra do Piraí. É? É. A cidade está mais pra frente aí, mas nós estamos perto. É. Pertinho. É. Está pertinho. É. Valeu? Vou esperar que arrumou a coronga aqui. Aí galera, paramos aqui, estamos na estrada aqui de Vargem Alegre, Barra do Piraí. Parado no mato aqui, o carburador do Adilson entupiu. A galera aqui. Sou campeão aí, nosso amigão lá do Rio de Janeiro. Estamos lá aqui seca, com nós. Entendeu? E, ó, galera, não é pinga, é uma água isso aqui. Você acha que a gente não vai beber uma pinga? Ele nem bebe, ele é doido. Não é maconha, não, é cigarro. Nada, é isso aí. É isso aí, galera. Mandar lá pro meu sobrinho lá de Belém do Pará, que também é um mobileteiro também. Isso. Lá de Curionópolis, meu sobrinho Giovanni. Qual o nome da cidade? Curionópolis, Belém do Pará. Belém do Pará, Giovanni, GGG, o GG. Isso aí. É, GG, pra você, hein? A turma tá mandando um abraço aí dos mobileteiros aqui, hein? Isso aí. Valeu. Vamos aí. E aí, tá gostando do passeio, amigão? Tô gostando do passeio. É? E ele? Me dá esse capacete pra mim. Eu nem estreiei. Ô, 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 dá o capacete. Aqui, abre aqui atrás. Cuidado pra não cair. Vai, abre aqui, por isso que eu te falei. Já ganhou um capacete? Abre, abre. Roda, roda. Roda, roda aí. Agora vira a mão, cuidado pra cair. Tem tudo aí, tem tudo aí. Depois coloca aí dentro. Hein? Mas o que você estava falando aí, rapaz? Eu tenho que falar para todo mundo do YouTube. É. Que eu sou seu ídolo, eu sou seu fã. Eu tinha que fazer uma estátua. Olha tinha... aí. A BBC não, de Londres não, tinha que pegar e fazer errado, uma estátua de você. Você é meu ídolo. Não, mas eu sou você fã, falou errado, eu ídolo não, dele. Aí, abre o seu aí. Você, rapaz. Você tinha que ser estudado pela NASA. A NASA eu não tinha sei que estudar por quê. Você. Porque você é um mobileteiro. Eu sou não, rapaz. A galera toda aqui é, rapaz. Vem cá, filho. Vem cá. Me dá um abraço aqui, meu amigo. É o melhor do mundo, mano. Aí, ó. Aí, ó, o homem aí. Aqui, um depoimento, hein? Ah. O dia que eu acompanhei, a primeira vez que eu vi, foi você fazendo o motor que fundiu na porta de uma fazenda. É, isso. Eu vi isso. Foi? Foi, eu vi. A imagem tá até bem ruim assim, é, né, eu da digo, câmera. Nesse dia eu digo não. Graças a Deus, agradeço. E dizer também nesse depoimento que os nossos amigos aí nunca vão nos abandonar. Ali na frente estão nossos amigos Edezequias. Isso. E o nosso amigo Carmelito. Carmelito, tá é isso aí. Com a gente. Eles são nossos batedores. É isso aí. Batedores. Tá aqui com nós aqui, ó. Tá nos nossos corações. Tá lá no céu, mas tá aqui com nós aqui. É isso aí. E se tivesse vivo, estaria aqui com nós agora aqui. Isso. É isso aí. Opa. Adoçar a boca do diabético. Entendeu? Então nós já estamos aqui, nesse lugar aqui, aqui já pertence a Barra do Piraí. Aqui é Vargem Alegre e Barra do Piraí. Só que Vargem Alegre é um distrito
de Barra do Piraí. Então nós estamos em Barra do Piraí. Ainda é Barra do Piraí. É, aqui é, já é Barra do Piraí. É a mesma coisa, nós estamos lá em Amparo, é longe da cidade, pertence a Barra Mansa. Entendeu? Amparo é um distrito de Barra Mansa. Como Coatis era um distrito de Barra Mansa. Só que se emancipou, virou cidade. Hotel Fazenda Ribeirão. Hotel Fazenda Ribeirão? Eu pousei lá com o Ultraleve, lá com o avião. Ah, mas que lugar que fica? É Barra do Piraí. Não, eu não sei onde é, porque Barra do Piraí é grande, né? É Barra do Piraí. Às vezes é uma área que eu não sei. Eu não sei vir por baixo lá de avião, é. Avião é um... Ô, rapaz, você tá vendo aquilo lá, rapaz? Aquilo ali, ó. Ih, tem muita gasolina aí, né? Ô. Fala comigo. É isso aí. É, tá vendo o emblema lá do negócio de paraquedista? Ele é paraquedista, PQD, coronel, rapaz. Esse é coronel do exército. Tá vendo? Entrou. Tem do exército mesmo. Isso aí, vou desligar um pouquinho aqui. E o Adilson aqui, trabalhinho com essa jabiraca aqui. Eu tenho duas mulheres por hora. Isso acontece tá mesmo, Adilson. Tá mais ou menos. Tá top. Tá apertado aí. Não solta não. Tá. Tá apertado já? Eu tenho mil. Tá apertando. Aí você coloca lá dentro. Caraca, mesmo? Boa essa chave aí. Tem camaradas ali que foi meu aluno. Isso aí. Então nós vamos partir agora, sair de novo. Isso aí, Adilson. Deixa eu guardar aqui a chave aqui. O peixeiro tava lá no dia, né, peixeiro? Hein? Aquele dia que a turma tava pulando de paraquedas lá, em Resende, aquele dia. Não, tava lá, ele tava lá, ué. Ele tava lá, ué. Bacana, bacana. Isso aí. Peixeiro, você trouxe mais umas duas baterias de reserva? Não, vou contar o que aconteceu. Tinha três baterias, tem mais uma. Ah, eu não estou filmando tudo, não. Senão acaba. Entendeu? Ela, três pauzinhos, continua os três pauzinhos. Ontem, na hora que eu fui pegar ela, tinha uma bateria e duas que está aqui, carregada. Não, eu fui para dar carga. Uma que estava aqui dentro, ela inchou. E não saía por de. Quê, não quis sair. É, dilatação da bateria. É. Eu tive que enfiar uma chavinha de fenda com uma faca. Caralho, tentar destruir ela para arrancar aquele plástico garrado. Ela garrou na parede e não saía. É que nem, por exemplo, você. Qualquer coisa que você tiver de bateria em casa. Isso. Controle de qualquer coisa. Não vai usar durante uma semana? Tira a bateria. Tira a bateria. É, essa estava dentro do negócio. E controle? Todo controle que tiver teclado, ele tem que dormir de cabeça para lá. Quando for assim, peixeiro, eu vou trazer o power bank meu, ele carrega celular, carrega tudo, carrega celular aí. Eu vou trazer. Beleza, isso é bom. Tá bom. Valeu aí, galera. Vamos ver se a gente... Vambora, vamos aí. Bora.
Adeus! Adeus! Aqui era de terra, assaltaram! Pra frente ou pra trás? Eu nem sei. Não, eu sigo.
lá o assaltado. É, ué. Não tem estrago de chão, mas não. Paradinha aqui rapidinho, Gabriela. Tirar a água do joelho.
direita, filho. Urubu aí, ó. Quilômetro e meio. Quilômetro e meio até. E é gostoso, hein? Vamos lá. Não, melhor, ó, passou gostoso agora. Vai lá aí. Carburador é embreagem? É? Supino? O carburador está solto, deve estar dando entrada de ar também. Está solto o carburador, pô. Solto. Tá, ué. Está balançando para lá e para cá, pô. Tem que prender esse carburador. Aí dá entrada de ar. Carburador da Dilma está parando toda hora. Ô, ô, ô! Pera aí. Pera aí. Pera aí. Nós vamos pegar a 393 agora. É muito trânsito de caminhão, não tem. Anda na direita, devagarinho. Mantenha na direita, tá? Senão é perigoso. Tá? Direita, ó.
aqui na 393. Não entra na pista não, cara. Chega pra cá. Vem cá. Ô. Oh, acabaram aqui com um posto aqui, ó. Posto aqui, lá. Se alguém tiver de botar gasolina. O que que ele falou? Ô, Zé. Olha o carro. O que que é? Lá naquele posto lá. Não, vou sair pra lá. Vamos sair. Posto aonde? Ah, lá deve ter posto. Não sei se tem posto. Ah, deve ter, né? Dá aí. Mas tem posto. Deve ter posto lá, ué. Ah, tem posto lá. Vou pra Itiaba. Aqui, ouça, pra lá, Vassoura, você vai pra Vassoura, Trerri, BR-040, sai no Rio. Pra lá, aquela estrada lá, ó. Pra lá vai pra Valença, nós vamos entrar pra cá, em Piaba. Aqui é Barra do Piraí, entra aqui, cai dentro da cidade. É, atrás desse morro aqui é a cidade. Barra do Piraí. Então nós vamos lá, nós vamos seguir pra lá, ó. Yeah.
lá no poço. Abastecer aí. Aí, estamos aqui na 393 Belvedere. Daqui a gente vai seguir para lá. Vai seguir para Ipiara. Deixa eu dar uma paradinha aqui. Hein? Tá macinho. Ô, Paulo. Paulo, Mocreia. Ô Paulo, depois. Ai, porra aí! Porra aí! Foi 3 tampas? Ah, 3 tampas, deixa eu tirar. Vai! Vamos pegar uma serra braba aí. As mobiletes vão andar devagarinho. Partilha, porque depois você é mais rodando aí. Hein? Pronto. Pronto. Hein? Mexer de fenda. Amarrar o arame de uma vez. Isso é uma chave de. Não, vou pegar aquela subidona. Ela não gosta de subir. Olha, tem que ser uma chave de fio. Só encosta ali, encosta ali, joga ali em cima, tio. A gente vai pegar uma serra brava agora, meu filho. Vai. As mobiletes. As mobiletes vão subir devagarinho. Ô, oh, hein? Achou alguma coisa aí, Adil? Aqui, Adil, vem cá, vem cá, vem cá. Adil? Aqui, Adil, peraí. Tem a chave de apertar ali? Tem aqui, ó, tá vendo aqui? Chave de apertar a descarga? Tem, tem. Ah, tá dentro da caixa, vai ter que desmontar tudo. Tirar essa porra aí. Peraí, deixa eu pegar a chave pra ele aqui. Toma aqui, Adilson, aqui, ó. Fica dentro do seu negócio. Fica dentro do seu negócio aí, Adilson. Peraí, aguenta aí que nós vamos ter que pegar isso aí. Aquela chave 32, né? Legal, né, cara? Hein? Que? Peraí, peraí. Aqui. Não posso, na rua não, hein? Aqui, vem cá. Tirar uma chave aqui comigo aqui. Aí, quem quiser um cafezinho, para aqui, toma um cafezinho. Peixinho, eu vou ligar pra Globo amanhã. É. Até suco aí, cara. Aí, ó. Olha o seu mocoronga, aí, ó. Aí, ó. Suco pra mim? Aí, ó.
Aí, ó. É suco pra mim perder? Não, aí, ó. É pra mim sim. Aí, ó. É vinho? Ó, é vinho, tem dois carburadores aqui. Que é, é vinho? O que, rapaz? Vai coisar aqui. É suco. Não, e é a 32. É suco ou é vinho? Peraí. Perguntando, é suco ou é vinho? Aí, tem esse aqui também. É suco ou é vinho esse aí? É suco. Isso. Não, essa aí fica ruim, é aquela dele. Né? Tem que pegar e achar ela aqui embaixo. Né? Vai enrolar uma lã. Agora é a chave. Né? O faz, o Igor é preguiçoso. O quê? O que tem aqui?